Salve, salve, pessoal. Meu nome é Leandro, sou professor no Instituto Federal Goiano. Eu vou compartilhar minha tela. Hoje eu vou falar com vocês sobre. Só um minutinho que eu vou compartilhar aqui com vocês. Vamos lá. Pessoal, eu vou compartilhar com vocês hoje alguns conceitos sobre visualização de dados, sobre data science e a COVID-19. O nosso tema é democratizando o acesso à informação. Pois bem, o meu e-mail é leandrorodrigues.s@gmail.com e a gente vai estar falando aqui hoje sobre a democratização dos dados da COVID. Uma breve agenda para que vocês possam se situar quanto a essa apresentação. Vou falar qual é a minha relação com o tema, o que é ciência de dados, a relevância da informação na comunicação assertiva, alguns projetos na pandemia utilizando dados, a dificuldade de acesso aos dados e algumas dicas de estudo. Pois bem, não há outro momento a não ser esse para que possamos refletir um pouco sobre essa imagem. Essa imagem é uma imagem muito interessante que pode trazer contextos diversos e interpretações diversas baseado na comunicação que essa imagem gera. Pois bem, pode ser que essa imagem nem sempre nos permita a compreender determinado assunto da forma como ele realmente é. E aí fica a pergunta, antes de começar a minha apresentação, quantas informações vocês têm interpretado de maneira errônea? Quantas pessoas vocês conhecem que tem utilizado as redes sociais e se baseado em algum influencer para tomar alguma decisão? Quantas pessoas têm utilizado as redes sociais para formar opinião sobre algum assunto? São várias, né? Eu conheço várias e acredito que todos vocês conhecem. E nós estamos na era dos dados. É o seguinte: se a gente está na era dos dados, por que que eu realizei a proposta desse tema? Data Science e a COVID-19, democratizando o acesso à informação. Pois bem, realizando uma pesquisa no Google Trends, eu observei que do início do ano de 2011 até o ano do início de 2020, o tema Data Science e Data Analytics, ou analista de dados e cientista de dados, chegou no pico no início desse ano. E não só em um país isolado. Esse assunto é de interesse em diferentes lugares do mundo. Observação importante: o Google Trends não gera indicadores para alguns países, então por isso tem alguns países aí que não está no grafo de coloração, mostrando que existe pesquisa sobre esse tema, focado em emprego e educação naqueles países, mas é um tema de interesse mundial. Além disso, por que democratizar o acesso à informação? Isso aqui é um recorte que eu realizei de um projeto nosso de levar informação ao público de maneira simples, que seja de fácil entendimento e que permita fazer a comunicação com o público, que é pessoas que não têm muita habilidade com informática ou pessoas que querem compreender o cenário da distribuição do COVID no Brasil, nos estados, a chegando ao nível das cidades. Esse gráfico de coloração mostra qual é as regiões, em termos de estado, com maior índice de mortes por 100 mil habitantes, ou seja, de mortes, qual é a quantidade de mortes a cada 100 mil pessoas. E uma informação importante é que eu busquei essas informações no dia 4 de julho agora. Se você observar, esses mesmos estados que apresentam o maior número de mortes são os mesmos estados que apresentam o maior índice de busca no Google pelo termo COVID. Ou seja, pessoal, sempre que as taxas de morte aumentam naquele estado, todo mundo busca informação. Todo mundo está buscando informação sobre a COVID, o que está acontecendo, todo mundo gera aquele contexto de insegurança, onde a gente precisa de fazer o quê? Gerar projetos que, além de comunicar o dado, comunique o dado em diferentes versões que possam permitir ao usuário que faça outros tipos de interpretação. Que é o quê? Nada mais é do que a democratização da informação. Nessa mesma vertente,
A gente construiu uma série de indicadores, alguns recortes aqui sobre visualização de dados. Optamos nesse projeto que desenvolvemos em realizar alguns indicadores e nós mesmos que desenvolvemos. Poderíamos ter utilizado alguma ferramenta de visualização de dados, mas optamos por fazer. Por quê? Gostaríamos de ter uma visualização simples, que mostrasse bastante dados de forma simples, fosse possível observar o cenário nacional e estadual chegando ao nível de cidade em uma única tela e que isso permitisse uma comunicação assertiva com os nossos usuários. Tá. Além desse recorte, realizamos outros. Dentre esses recortes que eu vou estar passando, a gente possui apenas quatro variáveis. A gente vai discutir visualização de dados baseada em quatro variáveis. Quais são essas variáveis? Eu obtive a quantidade de óbitos, casos confirmados, a quantidade de óbitos e casos confirmados e também a sua localização geográfica, qual a cidade que ocorreu aquele óbito. Esses dados são obtidos através de diferentes projetos. Dentre esses, a gente utiliza o Brasil.io, inclusive ontem o Álvaro Justin esteve falando aqui com vocês. E qual que é a diferença do nosso projeto em relação aos outros projetos que existem de visualização de dados? A gente utiliza conceitos para que a comunicação seja assertiva, eficiente e leve o máximo de informação de forma mais simples, para atender um determinado público que já já eu mostro para vocês. Dentro dos recortes que realizamos, a gente tem aqui a distribuição por percentual. Primeira dúvida, onde que está? Onde que é o maior volume? Está aqui. Segunda dúvida, mas proporcional àquela população, aonde que estão os maiores casos? A gente conseguiu liberar essas informações até mesmo antes do que o governo federal. No dia 22 de março, a gente já tinha liberado o nosso portal, onde era possível fazer essas análises por 100 mil habitantes e uma série de outros recortes que eu vou estar mostrando aqui para vocês de maneira rápida. Qual que é o objetivo? O objetivo é levar a informação de diferentes vertentes. Por quê? Hoje a gente vê diversos órgãos de comunicação, diversos meios de comunicação levando a informação, contudo, a informação pode ser que ela tenha um determinado olhar, ela maximiza uma determinada variável. Um exemplo disso é aquela figura do leão com o filhotinho na boca. Se você olhasse por um lado, você veria apenas que o leão, talvez, ou a leoa, estava comendo seu filhote. Porém, tinha outras informações que talvez, principalmente nesse momento de pandemia, não sejam corretamente comunicadas ou não estão sendo divulgadas. Isso aconteceu muito no início da pandemia, onde só se falava em volume, quantidade, 10, 20, o um número absoluto. Só que isso não permitia, em termos de Brasil, compreender esse cenário, aonde estão os casos, qual a distribuição do caso, e aí a gente começou a gerar algumas visualizações baseadas somente naquelas quatro variáveis. Quais dessas variáveis? Exemplo, relação de vizinhança. Se eu tenho um determinado estado ou cidade, que esse site permite ver até o nível de cidade, qual é a relação daquele local que tem uma maior incidência de óbitos ou incidência de casos em relação à sua vizinhança? A gente fez a estratificação e apresentou esses dados em forma de mapa, para a gente saber a relação com a vizinhança, tanto em percentual quanto na relação dos 100K habitantes. Esse número ele é interessante porque, associado aos valores, a gente está comunicando quase que implicitamente, não é uma regra, mas em seu grande, nos grandes números, vamos dizer assim, do Brasil, associado à ba baixa quantidade de população, baixa quantidade da população, está associada à disponibilidade de hospital, disponibilidade de recursos. Então, além de demonstrar a taxa de infecção dessa população, a gente permite fazer outras inferências com outros indicadores, né? Tá. Além disso, qual é a relação de um determinado valor com o todo? Como apresentar isso de forma amigável, além de apresentar isso em forma de números? Nós escolhemos Trimap, aqui um exemplo da distribuição do estado de Goiás. Fizemos a mesma coisa dos indicadores, tanto para o volume de confirmados quanto para o volume de óbitos. Informação importante. Talvez eu quero chegar a nível de cidade. Então, a gente, nessa mesma página, tem um grid onde o pessoal consegue chegar a nível de cidade,
de quais são as cidades que apresentam maior índice de contaminação ou maior índice de óbito e por aí vai, permitindo realizar outras análises. Pergunta-chave: qual é o impacto dessa proposta de visualização de dados sobre a democratização dos dados de acesso aos dados do COVID? Isso aqui é os acessos que a gente teve aí de um dia. A gente teve 1.182 visualizações, coloquei ali os três principais países em volumes de acesso de um dia. Essa proposta de visualização dos dados, a gente já ultrapassou 1 bilhão de requisição e mais de 300 mil usuários em diferentes partes do mundo. Ou seja, com a visualização simples de dados, bem trabalhada, a gente está agregando valor na ponta, de quem está na ponta do processo. Quais os benefícios disso? O benefício disso é que a gente está levando informação em outra vertente que pode ser que a mídia não esteja comunicando, permitindo fazer outras inferências ou permitindo compreender o cenário de outros aspectos. Pois bem, um gráfico aqui que faz a distribuição de quais os principais recursos utilizados atualmente para comunicação, baseado também na faixa etária. O nosso maior público é pessoas em torno de 38 anos a 42 anos que moram no interior do país. Ou seja, pessoas que não têm muito acesso, mas têm internet ou um celular, provavelmente, e consomem os dados que fornecemos para esse projeto. Uma informação importante: 79% da população utiliza mais o WhatsApp, em termos de Brasil. Isso representa, pessoal, uma informação importante. Por quê? Porque talvez informações que estejamos compilando, utilizando ciência de dados de modo não muito fiel à nossa massa de dados, ou colocando alguma variável que induza o erro, ela pode ganhar proporções que depois é complicado de contornar essas proporções. Exemplo, o nosso site, ou a nossa proposta de plataforma de visualização de dados, ganhou bastante visualização do início até o presente momento. Por quê? Porque é uma das linhas de atuação aqui que a população mais tem consumido informações. Outro projeto de popularização das informações do COVID é um projeto de monitoramento dos institutos federais. A gente desenvolveu esse projeto durante a pandemia também. Chama atenção para vocês para esse mapa. Esse mapa tem uma série de pontinhos. O que quer dizer esses pontinhos? Em cada um desses pontinhos existe um instituto federal, existe uma escola do Instituto Federal. E cada uma dessas instituições tem um site institucional. Nós utilizamos o site institucional de cada uma dessas instituições como sendo a nossa base de dados. Baseado nesses sites, o que a gente realiza? A gente realiza a extração das notícias. Baseado nas notícias, no link, no conteúdo, a gente realiza um processo de extração da informação baseada no texto, e disso a gente realiza a aplicação de algumas bibliotecas, dentre essa Word2Vec, que é uma biblioteca voltada para o processamento de texto, onde a gente faz uma nuvem de palavras interessantes, de substantivos interessantes. Dentre essa nuvem de palavras, a gente faz a classificação depois utilizando clusterização. A gente utiliza caminhos e outros métodos aí de aprendizagem não supervisionada. Para quê? Para agregar valor sobre essa massa de dados. O que que é a ideia desse projeto, pessoal? A ideia desse projeto é fazer o mapeamento das redes de colaboração que estão trabalhando do COVID nesse momento. Para quê? Para que possamos dar um respaldo para a sociedade aonde está sendo gasto o dinheiro público, principalmente voltado em ações para o COVID nesse momento. E mapearmos também projetos que têm sido projetos de sucesso em diferentes regiões do Brasil. Por exemplo, a gente tem projetos de sucesso que acontecem, por exemplo, no Nordeste brasileiro. E esses projetos que acontecem no Nordeste brasileiro, de repente, eles podem ser. Ele pode ser aplicado em outras regiões do Brasil. Como fazer a prospecção desse projeto? Aonde estão esses projetos? Através dessa mineração de dados que a gente realiza em cima dos portais, utilizando uma técnica de scraping, nós conseguimos levar
a colaboração de diversos grupos de pesquisa que estejam trabalhando nas mesmas linhas. Exemplo, equipamento hospitalar. Aonde que está quem está desenvolvendo tecnologia para equipamento hospitalar? Qual é o impacto? A gente consegue, minerando nos textos, descobrir esses padrões de comportamento e compilar essas informações para que os institutos federais possam estar fazendo a comunicação com a sociedade. Existe uma infinidade de outros projetos que têm tentado e têm levado tecnologia voltada para o COVID. Um exemplo é esse projeto que eu trouxe aqui para vocês, chama Espirra. Eu chamo atenção, selecionei. Por que que eu selecionei o Espirra? Justamente por causa daquele botão ali, ó, desejo participar. O que que acontece, pessoal? Esse projeto tenta, através do espirro, fazer, ou do espirro, ou da tosse, fazer a análise das nuances que existem no timbre de voz, na altura, no comprimento de onda, e uma série de parâmetros que pode ser extraído desses dados para identificar quem tem COVID e quem não tem COVID. Só que o que que acontece? A gente tem uma dificuldade muito grande de ter acesso a esses dados. Por quê? Naturalmente, existem várias bases de dados que a gente consegue baixar dados para fazer testes em aprendizado de máquina, para fazer teste. Fazer teste de visualização de dados, a gente tem base de dados para isso. Contudo, não existe um lugar onde a gente tenha dados validados para fazer a análise, por exemplo, de questões médicas, imagens médicas. Ah, a gente tem, mas a gente tem uma base que, ao longo do tempo, essa base é compilada e alguma instituição, depois de um projeto de pesquisa, acaba divulgando. Só que o que que acontece? Quais são as características do Brasil que difere o Brasil de outros países que a gente poderia agregar muito valor, muita tecnologia e dar retorno para a sociedade? A gente tem o Sistema Único de Saúde, que é o maior sistema assistencial de saúde do mundo. A gente está falando de agregar valor sobre as anuências dos dados, de informações que não estejam visivelmente disponíveis, mas que talvez poderíamos extrair essas informações. Só que para extrair, eu precisaria de um profissional de saúde validar esses dados e disponibilizar esses dados. O que que eu quero dizer para vocês? Que políticas públicas voltado para a democratização, para o mapeamento desses dados, seria muito importante. Porque toda a comunidade de open source, que eu mando inclusive um abraço para a comunidade que tem trabalhado nos bastidores e muitas vezes são anônimos, tem trabalhado para que esses números do COVID cheguem de diferentes formas à população, agregando valor lá na ponta. E existe uma infinidade de projetos no GitHub, por exemplo, que tem trabalhado uma infinidade de vertentes voltado para aplicação na COVID, na doença do COVID ou no COVID, tá? Então, o que que acontece? O acesso, a democratização começa pelo acesso aos dados, aonde a gente não possui hoje uma visão além dos dados estruturados, e que seria de grande relevância para a ciência brasileira, para a pesquisa e principalmente para o desenvolvimento de novas tecnologias, além dos dados relacionais. Para vocês terem ideia, existem mais de 50 sistemas que é utilizado pelo SUS em diferentes momentos. Esses sistemas não são integrados ou possuem times diferentes de integração, o que dificulta, além da gestão dos órgãos de saúde, dificulta também até a popularização dessas bases de dados. E essa popularização poderia gerar uma onda no Brasil, talvez de inovação, de pesquisa, desenvolvimento, principalmente tecnologia, que agregaria valor à população que está na ponta de todo o processo. Quando eu falo de acesso às informações, a gente entra numa questão muito delicada, que é a questão legal. A gente existe muita lei, principalmente em dados médicos, que fala sobre as questões éticas, os acessos e tudo mais. Só que, tirando isso, a gente não tem mais nenhuma lei que ampara. Chamo a atenção de vocês para uma lei muito importante, que é a Lei 12.527, que ela fala que toda a informação pública ou custodiada pelo poder público, ela é pública. Ora, não é bem isso que foi observado durante a pandemia. Porque informações de interesse público não esteve disponível o tempo todo. E essas informações são muitas vezes parâmetros de decisão para o poder público, para municípios, ou seja, a democratização começa no acesso da informação. E é um processo que precisa ser discutido, que precisa de ser fomentado no Brasil,
para que novas tecnologias, para que a comunidade sempre disposta a trabalhar, possa estar agregando valor sobre esses dados. Só que quando fala também de acesso aos dados, é muito importante ter acesso, só que ter acesso respeitando a privacidade. E é importante, então, a gente tratar aqui da Lei Geral de Processamento de Dados, que é a LGPD. A LGPD ainda não foi aprovada, mas ela garante o sigilo aos dados pessoais dos cidadãos. Nesse período de pandemia, aconteceu uma coisa importante, que foi o seguinte: o governo federal autorizou a quebra do sigilo telefônico da localização de todo cidadão brasileiro. Pergunta-chave: quem me garante que esses dados não foram utilizados para outra finalidade? Porque não existe legislação para esta finalidade. Ou seja, a gente precisa, sim, de fomentar a quantidade de dados disponíveis e, principalmente, que não seja apenas os dados estruturados. Hoje existe uma série de dados disponíveis, só que o que que acontece, pessoal? Muitas vezes o município disponibiliza através de imagem, através de um jornal de circulação na cidade. A informação está disponível? Está. Mas ela não é uma forma democrática ou que permite a validação ou que permite fazer qualquer inferência sobre essa informação. Precisamos sim de regulamentação, precisamos de mais acesso a essas bases de dados e principalmente que esse processo seja rápido, porque o Brasil hoje ele está atrasado em relação à lei de regulamentação de acesso a dados. A União Europeia em 2018 regulamentou o acesso a essa massa de dados, enquanto o Brasil vem se arrastando com a LGPD e se espera que essa lei entre em vigor em 2021. Um recorte para vocês, falando sobre dados abertos, o Brasil ocupa a posição número 38. Para vocês terem ideia, o primeiro na América Latina é o Chile, com a posição número 18 no ranking de dados abertos. O Brasil possui um volume muito grande de dados, até mesmo pela dimensão da sua população. Contudo, nem sempre esses dados estão padronizados em um padrão que é possível compilar e conferir esses dados. E além disso, os dados de saúde, a gente ainda está muito no início da discussão. E a gente precisa de bastante discussão, regulamentação e, principalmente, acesso a esses dados. Tecnologia a gente tem. A gente só não tem oportunidade de trabalhar com esses dados ou de trabalhar, por exemplo, integrado com o Sistema Único de Saúde. Existem algumas iniciativas, existem alguns projetos que é apoiado pelo governo federal. Inclusive, eu faço parte de alguns desses projetos, mas que precisa de ser aberto para toda a comunidade. A partir do momento que o projeto é aberto, a gente colabora em diferentes vertentes. Qual? A popularização e que diferentes pessoas vão estar conferindo a mesma informação ou propondo iniciativas nesse sentido. Tá, voltando aqui, pessoal. O que é ciência de dados? Sempre surge essa dúvida. Esses são os recortes. Fiz um recorte de alguns projetos, falei dos nossos projetos, um de visualização de dados, um de tratamento e extração. Vou falar para vocês agora de ciência de dados. Ciência de dados envolve estatística, visualização de dados, reconhecimento de padrão, machine learning, enfim, uma série de áreas que movimentam dados. Essas áreas, elas são multidisciplinares, que ela envolve conhecimento de diferentes áreas do conteúdo. Visualização, estatística, reconhecimento de padrão, por aí vai. Se eu fosse fazer um recorte sobre áreas, a gente falaria o seguinte: um pouco de computação, um pouco de estatística e matemática, e principalmente, sempre que se trabalha com dados, é preciso ter intimidade com os dados. Como você vai fazer inferência ou descobrir alguma coisa se você não conhece aquele modelo de negócio? Se você não tem intimidade com os dados, quais são as nuances que seria de interesse daquela comunidade extrair dos dados? É essencial ter esse conhecimento, esse domínio do negócio. Se for fazer um recorte sobre as áreas que se colaboram, a gente poderia fazer o seguinte recorte: ciência da computação, inteligência artificial, machine learning. De machine learning ainda tem deep learning, lá dentro tem a data science. Por que que eu mostro esse dado para vocês? Não se aprende, não se faz data science com curso de 20 horas. É necessário uma carreira de médio a longo prazo. Mas eu vou dar algumas dicas aqui no final para vocês de estudo. Já já. O Brasil cresceu muito. E em suas diferentes vertentes, a gente precisa de ferramentas rápidas que permitem fazer comunicação com essa população de forma rápida e assertiva. Qual a principal ferramenta que a gente tem? A ciência de dados é uma importante ferramenta para fazer isso, que a gente consegue compilar muitas informações e fazer essas comunicação.
Outra importante questão. Trouxe aqui um recorte de ferramentas que existem em ciência de dados. Sabe tudo de ciência de dados? Não. Porque são diferentes vertentes. Isso aqui é só de software que existe hoje, que em determinado nicho você pode utilizar ou não. Informação importante que transcende o COVID e precisa dessa democratização. Um estudo publicado em 98 sobre a vacina tríplice viral associava evento de autismo em crianças nos Estados Unidos. Isso fez ressurgir o movimento antivacina, isso em 98. E esse movimento até hoje gera dados distorcidos na população. Exemplo, no Brasil, em 2017, o movimento antivacina, que gerou informação, compilou informação errada e distribuiu, e isso entrou, incutiu na mente de alguns, gerou em 2017 o menor índice de vacinação dos últimos anos. Ou seja, uma percepção enganosa da população. Dicas de estudo, pessoal. Passar aqui de forma rápida para vocês, pensando em machine learning. Scikit Learning tem exemplos, vocês podem simular. Fantástica documentação. SciPy, com as principais bibliotecas de manipulação de dados e matemática, para manipular métodos matemáticos. Com destaque para NumPy e Pandas. Outra dica: não tenho máquina. Pode usar o Google Colab, que é uma máquina virtual, para você fazer essa apresentação, para você fazer esse processamento. Curso. Outro curso relevante para vocês é dataset para vocês fazerem simulações. E dica de ferramenta. Estou começando agora. Qual a linguagem que eu vou utilizar? Essa aqui é a pergunta clássica de todo mundo. Eu utilizo R, Python ou outra linguagem? Observação importante quanto ao tempo de processamento. Veja bem, a linguagem R demanda mais tempo do que o Python. E a documentação do Python e bibliotecas, ela é muito fomentada pela comunidade. Então, se a gente for ponderar tempo de processamento e documentação, o Python é melhor. Observação muito importante, a linguagem Julia chegou recentemente e em termos de processamento, é melhor do que o Python, então é algo que a gente tem que ficar de olho, que ela tende a ganhar mercado. As minhas principais referências que eu utilizei para tentar dar essa visão para vocês do que seria democratizar os dados, visualização de dados, alguns projetos, desafios que a gente tem, meus principais contatos, pessoal, LinkedIn ou o Instagram, ou ainda vocês podem procurar aí que tem meu contato no Google. Eu sou servidor federal do Instituto Federal Goiano, Campus Catalão, vocês conseguem me encontrar por lá. Foi um prazer poder estar falando com vocês, trazer um tema desse, espero poder trabalhar ainda com outras pessoas, focada no desenvolvimento, democratização e com dados abertos. Muito obrigado, pessoal.